Olá, assinante do Band News. Está começando agora a coluna Giro Business. Na minha companhia, sócio e fundador da Vitacom, Alexandre Frankel. Alexandre, é uma alegria estar na tua companhia. Pena que a distância, por conta do isolamento da pandemia instalada. Alexandre, eu queria levar o assinante do canal, nesse contexto de crise, como encontra-se a indústria da construção civil, o setor imobiliário. A gente pôde falar durante a semana dos impactos financeiros nas retrações de vendas e assim por diante. E hoje eu queria falar sobre oportunidades. Como esta crise vem promovendo, vem gerando de fato oportunidades para o setor, como por exemplo, através da tecnologia, da inovação. Eu queria que você desse alguns exemplos práticos para que fique mais entendível na visão do nosso assinante, por favor. Serginho, muito bom estar aqui no Giro Business com você, com seus assinantes. Eu acredito muito que o mercado pós-Covid vai ser completamente diferente em vários aspectos. O principal deles, que hoje, na minha visão, é indissociável, é impossível você pensar em moradia, em apartamento, sem agregar tecnologia e serviços. É como você pensar num computador ou num telefone celular que não tem um sistema operacional. Então, hoje, a gente tem que pensar de forma integrada. Eu, nesses últimos meses, estou me dedicando de uma forma muito intensa a algoritmos, principalmente preditivos, para definir como vão ser os imóveis, aonde eles têm que ser feitos, qual a tipologia, onde é que está a demanda. Nós tínhamos pesquisas e dados bastante rudimentares na hora de decidir, e a hora que você começa a interpretar dados, a somar tecnologia, a colocar uma outra condição de moradia, você gera uma grande transformação. E eu acredito que a moradia, a pergunta como as pessoas vão morar, de fato elas continuam precisando de um teto. Agora, a forma como elas vão consumir essa moradia vai mudar radicalmente. Eu acredito muito em um modelo de moradia por assinatura, que é capaz de atender todo o déficit e criar uma nova metodologia para o que a gente conhece hoje como os formatos mais comuns de como as pessoas compram a sua moradia. Legal, bastante curioso, bastante importante essa pauta. Eu fico feliz de promovê-la ao assinante do canal que nos assiste. Agora vamos falar da venda. Você vê, por exemplo, no varejo tradicional, o comércio eletrônico se tornando um grande protagonista. Protagonismo que tende a se dar pós-crise, pós-coronavírus. Isso dito, como fica o setor imobiliário, Alexandre? Sejam alguns hábitos estão sendo realmente transformados. Você pega, por exemplo, o número de deliveries. Então, os prédios, todos eles já vêm com um armário que é automatizado, a pessoa não precisa ter contato com o entregador, ele tem a comodidade de descer a hora que ele quer. Nós estamos preparando todos os prédios já da última geração com um aeroporto para drone. Já existe uma regulamentação em andamento com a ANAC para começar a fazer essa entrega. As pessoas estão tendo muito menos carro já há muito tempo como comportamento. E o home office também, que vem revolucionando a moradia também. Então, as pessoas ficando muito mais tempo em casa. E uma coisa muito interessante, os térreos, que são espaços compartilhados, que eles são extensões das casas das pessoas, no caso da Vitacom, eles estão sendo compartimentados. Então, a pessoa, por exemplo, ela pega uma academia, ela divide em estúdios de fitness, que o pessoal usa de forma isolada. Os coworkings também, que eram espaços abertos em que as pessoas trabalhavam de forma conjunta, estão sendo subdivididos em boxes para que a pessoa trabalhe, ela tenha uma extensão da casa dela. Então, itens como a conectividade também é um item muito desejado e com certeza nós veremos grandes impactos também na mobilidade e na forma como as pessoas moram. Agora, é importante salientar que o bolso, né, o poder aquisitivo também vai estar bastante afetado, então é importante a gente pensar em soluções adequadas para este momento de crise. Legal, Alexandre. Eu fico muito feliz de levar informações tão atuais e tão importantes aos assinantes do Band News, na sua companhia, Alexandre Frankel, fundador e sócio da Vitacom, que continuará conosco durante toda a semana.